Amor de Deus! Tive que deixar ele pegar o anel! Nossa, fiquei vermelho aqui agora! Jesus! Não, magode, clipa, magode, clipa! Não! Clipa aí, magode! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um Special Key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo, o link está na descrição. Que corrente da porra é essa, dude? Eu não pedi leite nessa porra que eu não tô achando. Beleza, pô. Olha onde eu tomei root. Uai! Puta, tomei. Ah, velho, não tem a malícia da porra do boss, pô. Tomar no... Piscote 7. Para, amiga, eu não quero gastar. Nossa, começou tomando de vaca, né? Tá bom, botei tudo. Botei tudo. Olha, tô full agora. Porra. Essa é minha... Ai, morri, velho. Nossa. Tururu. Pra quem é essa daí? Mosquei, mano. Pô, tava querendo gripar. Quem que quer gripar, mano? Para com isso, dois. Pode desejar essas coisas, não. Tirou as peles. Ai, claramente a gente precisa do pendulete, né? Ah, e agora fudemos. Fudeu muito. Ai, acabou com meus ultimate. Nossa senhora, me corta na parede. Não tô sem ultimate, cara. Eu tô sem ultimate. Hoje não, família. Hoje não. Porra.
Acabou as ultimate, eu não vi, tá? Minha de porte roupa. Travou o computador. Jesus! Fajne życie. O bicho vindo, moleque. Hey, wake up. É tonho. Louco, o Juan tá vindo atrás aí, feito bobo. Abre o PK aqui, inclusive, já, tá? Puxa a alavanca. Pula, tá? Não, pera aí. Pode puxar a alavanca. Só puxa. Cadê você, não, cara? Vem tu. Correndo. Vem tu. Vem pra cá, vem pra cá. Não dá. Pode ser isso. Só poca. Vai no teste de líder, poca e fala que os caras estão me ajustando. Eu vou te ajudar então, Bacaxi. É, então vamos ajudar, ué. É, foca aí alguém, pô. Foca aí alguém. Foca aí, Zé. Foca, Zé. Tu tem pouco, Zé. Sim. Onde você tá, Bacaxi? Morri já, fui ajustado. Puxa a alavanca. Vem rápido. Hey, wake up. Tentei focar, não deu. Puxa a alavanca, senão vocês vão morrer também. Porque no lugar errado. Tentei esperar desse chegar, velho. Agora fudeu. Fudeu de vez! Piorou, agora ficou ruim. Não, agora eu tenho que fazer. Não dá pra ir. Tá, dei um. Preciso de Sil. Aqui nós constrói fibra. Caralho, tá ligado, mano? Vieram na minha tryhardagem aqui. Vieram na minha tryhardagem aqui. Se cura na Shura Grande? Tá doido, cara? Tá doido? Relaxa. Todos os livers. Por isso, agora vai dar certo, família. Vem com nós. Pisca pro papai, pisca. Vem. Ó. Vem com nós, mano. Ó, só chama. Só chama, família. É isso, porra. No domingo da semana passada, primeiro caiu a internet lá do cara. E no meio do boss. E ninguém morreu, só que não deu pra concluir. Aí depois, no dia seguinte, a gente tentou de novo e o MS morreu no boss. Beleza. Aí no terceiro dia, porque tem o cuidado do boss, né? No terceiro dia, quando a gente tentou de novo, o computador lá do maluco simplesmente apagou. Quando eu tava lá no meio das piranhas correndo. O computador do cara apagou, deu tela preta e não deu pra concluir.
Agora hoje, de novo, tipo, hoje é sábado, quase uma semana depois, vamos ver o que acontece. E assim, eu acho que tudo isso aconteceu pra que eu pegasse a club de uma mão agora. Eu acho que foi isso, entendeu? Vamos ver, hein? Um, dois, três e... Ah, sou o Hexer! Aí, ó, mas assim... Assim, quase pula, mozão. Quase pula. Dando o cabelinho. Cuidado, senhor. Tá, agora saitando. Saitando. Entrada, entrada triunfal. Se você tem algum problema na sua vida, é só chegar na live do casal. O Saitama vai te defender, irmão. One Punch Man! Não, isso aqui é Dragon Ball, né? Isso aqui é Dragon Ball. Isso! Quando você tiver um problema, não se aflinde. O casal vai te defender. One Punch Man resolve o problema com um piscar de socos.